o sistema de bastão é baseado no princípio de fluxo. Então, como assim? Em cima, em cima. Em cima, em cima. Em cima, em cima. Em cima, em cima. Agora olha. Em cima, em cima. Embaixo, embaixo. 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 Agora, mais próximo. Olha. Braço. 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 Agora, olha. Em cima, em cima. Embaixo, embaixo. Braço. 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 Agora, olha isso. Em cima, olha. Em cima. Em cima, então olha, em cima, em cima, em cima, em cima, agora olha isso, em cima, em cima, então olha, em cima, em cima, em cima, em cima, em cima, em cima, aqui, agora olha isso, entrou, olha isso. Olha. Olha. Perfurou. Pescoço. Olha. Observe. Toque do bastão. Proximidade. Bastão na mão. Toque do bastão. Olha. Bastão na mão. Olha agora. Entrou aqui. Bum. Olha. Bastão. Entrou. Bum. Bastão. Olha. Entrou aqui. Então. Entrou aqui. Olha. Essa posição. Então olha. Bum. Bum. Braço dele recebendo. Novamente. Olha, entrou, então olha, bum, entra, braço protege, gira, olha, chave, olha agora, em cima, embaixo, então olha, em cima, embaixo, embaixo, gira, bastão tá comigo, certo, olha, em cima, embaixo, gira, bastão tá comigo, em cima, embaixo, então olha, em cima, embaixo. Em cima, embaixo. O que entra embaixo flui para ele. Olha. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. No que o bastão cola embaixo, olhem o movimento rápido. O bastão, olhem a mão dele. Então olha aqui. Embaixo. Direto. Olha. Então entrou. Bum, bum. Entrou o bastão. Aqui. Acerta o braço dele ou acerta o braço dele. Bum, fica o bastão. Então olha, embaixo. Olha. Bum, bum. Observe. Bum. Olha. Embaixo. Olha. Em cima, em cima. Embaixo, embaixo. Gira. Tomou. Olha aqui agora. Bastão em cima. Olha isso, olha. Em cima aqui. Aproximou. Bastão entra. Aqui. Então olha. Aqui, ó. Bastão. Olha aqui agora. Aqui. Entro na mão dele. Giro o movimento. Ele vem. Soca por baixo. Protegi a mim mesmo com o próprio braço. Então olha, soca. Protegi então, de novo aqui. Abri, soca. Tiro. Novamente. Bastão comigo. Observe, aqui. Tiro. Se tivesse de kimono, prendeu o movimento pelo braço. Então novamente, olha. Tá preso? Tenta socar. Não tem como. Novamente.
Tiro. Olha, tirou o movimento embaixo e ele não descola. Ele tenta descolar para entrar descendo. Ele vai tentar descendo. Braço. Ele bloqueou ainda, mas... perdeu. É um jogo. Observe, ele entra aqui. Bum. O que ele entrou nesse movimento, ele tenta passar o bastão para me aplicar uma chave. Isso, então observe. Entrou, ele tenta. Bum. Olho. Eu trago para mim, anulo a questão da chave, olho. E o bastão está comigo ainda por cima. Então olho. Tiro. Bastão comigo. Então cuidado ao aplicarem chaves com bastão. Novamente. Bum, agora olha isso. Ele tenta passar. Entra. Aqui. Ele tenta passar a estrutura do cabo. Aplicar uma chave. Primeiro eu vou mostrar essa chave. Eu entro. Tem. Lá. Olha. Lá. Agora olha. Contra golpe. Ele entra. Bum. Ele vai tentar aplicar. Agora observe. Se eu estou aqui. Puxa. Dói. Agora analisem isso. O que eu entro, ele vai, bum, eu trago para mim, anulo o movimento da chave, parcialmente, olho, pá, bastão comigo. Contra golpe de chave é ligeiramente fácil. Isso por hoje, muito obrigado.